Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu sou a tia Valéria e a gente está aqui para o nosso encontro da aula de Natureza e Sociedade. Estão preparados? Vamos lá! Já separa aí no cantinho, o material que você vai utilizar para a nossa aula de hoje, tá bem? Organize o livro, estojo, lápis, borracha. Detalhe, para a nossa aula de hoje a gente vai precisar de algumas coisinhas a mais, tá? Exemplo, a gente vai precisar de cartolina, cola, tesoura, se você tiver canetinha também, tá? Vamos lá. Para começar, a gente vai trabalhar que dia é hoje? A gente viu que a gente iniciou um novo mês. Você lembra o nome desse mês? Mês de agosto, muito bem. E a data de hoje é o quê? Quarta-feira, dia 5 de agosto de 2020. Vamos lá. 5 de agosto de 2020, está aqui a data por extenso, tá? E a data numérica também, 05/8 de 2020. Para relembrar um pouquinho da nossa aula passada, você lembra o que a gente estudou na aula passada? Não acredito, você perdeu a aula. Então vai lá no nosso canal, tá? Você pode se inscrever e acompanhar todos os conteúdos, beleza? Vamos lá. Na aula passada, a gente fez a abertura do quê? Do capítulo 7. E o capítulo 7 traz pra gente alguns tipos de moradias, né? Na aula passada, a gente viu como essas casas eram feitas, que materiais eram utilizados para fazer essas casas, tá certo? A gente viu as ocas, as casas de palafita, as casas de palapique e a casa de tijolos, certo? Essas são as casas mais comuns que a gente vê atualmente. E o que a gente vai aprender hoje? A gente também vai continuar dentro desse assunto do tipo de moradia, só que de uma forma mais diferente. Hoje a gente vai estudar sobre as moradias do futuro. Isso mesmo, olha que legal. Para começar, lá no nosso livro traz pra gente casas ecológicas. Você sabe o que é casa ecológica? Essas casas ecológicas, elas não agridem o meio ambiente, não poluem o meio ambiente e elas são também de forma sustentável, ou seja, elas aproveitam os recursos oferecidos pela natureza. Algumas casas aproveitam o quê? A luz solar, a luz do sol e transformam em energia. Algumas casas também utilizam o quê? A água da chuva. E quando as casas passam a ter esse dinamismo ecológico, ela recebe esse nome, tá? Casas ecológicas. A gente vai ver alguns modelos, alguns tipos, ó. Existem casas com sistema solar de energia, tá? No telhado dessas casas são colocadas algumas placas. E essas placas, elas captam a luz solar que vem do sol. E com a medida que ela vai aquecendo, ela vai gerando energia. E essa energia, ela é transformada, ou seja, ela vai para um transformador que vai distribuir energia na casa toda, ok? Vamos lá, prosseguindo. Casas com reaproveitamento de água. Algumas casas também têm um sistema de reaproveitamento de água, seja por água da chuva ou seja até pela água mesmo utilizada dentro de casa, tá? Aqui eu tenho a ilustração de uma casa que aproveita a água da chuva, onde tem calhas, e essas calhas captam a água que vem da chuva e ela vai tudo para uma cisterna e dessa cisterna ela vai abastecer a residência, tá? Seja no chuveiro, na máquina de lavar, nas torneiras, enfim. Outra medida legal também é o reaproveitamento de água. Exemplo, a mamãe em casa ela pode reaproveitar a água como? Vocês podem ajudar? Muito bem. Em casa, exemplo, a gente pode reutilizar a água da máquina de lavar, que ia ser jogada fora, eu posso reaproveitar essa água e fazer o quê? Lavar a calçada, lavar o carro, ou até mesmo utilizar para lavar o banheiro depois, certo? Então, são medidas assim, conscientes que fazem o quê? A gente também ter uma casa ecológica, tá? Outra coisa muito importante, não basta a gente apenas focar na estrutura da casa, tá? Atualmente,
as empresas de eletrodomésticos e eletroeletrônicos, elas possuem, né, alguns produtos que já são fabricados com base em economia de energia. Então é muito importante, quando a gente for adquirir algum produto desse, procurar pelo selo que representa o quê? A maior, ou seja, o menor consumo de energia, ok? Vamos lá. Para ir além, nessa sessão eu trago para vocês uma dica de leitura, tá? Vocês podem estar pesquisando na internet ou até mesmo baixar o livro, tá? Esse livro é muito legal. Uma Casa para Viver. Esse livro é de Miriam Lopes da Mota Fontes e de Maria Luísa Arueira, tá? Esse livro ele traz pra gente sobre tudo assim, tipos de moradias, tipos de abrigos, os elementos que compõem uma casa. É muito bacana a leitura desse livro, tá? Eu não vou contar muito não, porque eu quero que vocês, se possível, vocês leiam esse livro, tá bem? Prosseguindo. E aí? O que você tem feito na sua casa de forma sustentável? Essa ideia é para você, assim, essa pergunta, aliás, é para ficar no pensamento de vocês. Você tem feito alguma coisa, assim, alguma atitude, alguma ação na sua casa de forma sustentável? Que tá preservando o meio ambiente? Tá? Pensem aí, vai ficar no pensamento de vocês essa pergunta. Desafio do dia. Eu sei que vocês adoram desafio, tá? Lá na página 34 e na página 35, tem uma proposta de um desafio. Tem ali a lista de materiais, tá? Primeiro de tudo, vocês vão o quê? Vão no anexo 1, da página 81 até a página 83, que é essa página aqui, ó. Vocês vão precisar, pronto, tá aqui a página. Essa página aqui, vocês vão nessa página, 81 e 83. Vocês vão recortar essas imagens, ó. Se observarmos com atenção, ilustrações de vários tipos de moradias e algumas árvores também. Qual a proposta dessa atividade? Essa atividade, vocês irão pintar, recortar aquelas imagens que eu mostrei e vocês irão montar um projeto de uma cidade, de uma rua, utilizando cartolina. Vocês vão fazer as demarcações das avenidas, das ruas, vai inserir as árvores também, ou seja, vocês vão fazer como se fosse uma maquete, só que numa cartolina, tá bem? Eu aguardo um registro, fotos, vídeos, tá? Tanto eu como a tia Josilane também, a gente aguarda esse momento de confecção desse trabalho, tá? E a gente vai estar postando em seguida nos nossos grupos, ok? Conto com a atividade de vocês. Vai ser muito bacana. 1, 2, 3. O que a gente aprendeu hoje? Hoje a gente trabalhou, a gente finalizou o capítulo e a gente viu sobre os tipos de moradias do futuro, ou seja, as moradias sustentáveis, as casas ecológicas. E a gente viu que elas são bem importantes para quê? Para a preservação do meio ambiente, certo? A nossa atividade de hoje é da página 28 à página 35. Perfeito? Acompanhou tudo? Ótimo! E essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham acompanhado tudo, tenham gostado. Foi muito bom estar na companhia de vocês. Beijos e até a próxima!